Eu acho que nunca nós tivemos tanto tempo para reparar nos nossos estofados em casa, não é? Pois é, e para isso a Estofaria Venturini está a postos para lhe entregar com muita rapidez aquele seu estofado que não está mais tão confortável, que o tecido já está puído ou que o couro já está gasto. A Estofaria Venturini faz um serviço super bacana, gente. Eu mesma mandei um estofado essa semana para a Estofaria Venturini, que já não estava muito bonito, e vocês sabem que eu percebi agora, nesse período que eu estou de home office, trabalhando e olhando. Então, olha a sua volta e veja como é que estão os seus estofados. Precisa dar aquela repaginada? Chama a Joyce!